Eu sou casado há 12 anos, em 2007. Mulher confusa, ok? Ela tem 42 anos. É o nome dela. Sou casada há 12 anos. E em 2007 fiquei sabendo de uma traição do meu marido. Perdoei e resolvi ficar com ele. Mas agora em agosto descobri outra que também resolvi perdoar. Acontece que ele não conseguiu sair desse relacionamento. E nesse domingo, ele me contou que essa mulher está grávida dele. Fiquei transtornada. Mas eu vou ser sincera para você. Eu não me vejo vivendo sem ele. Então não tem pergunta a fazer. Acontece que há anos estamos vivendo um casamento completamente disfuncional. Tanto que eu ontem encontrei um caderno que escrevemos há 4 anos atrás, onde ele me dizia como gostaria que eu fosse. E eu vi que eu não mudei nada com ele, mas ele mudou em algumas coisas. A culpa é dela. Ela não mudou nada, ele mudou em algumas, por isso ele tem direito de trair e fazer filho em outra barriga. Ah, não, ela é doente demais, ela é muito doente, a bichinha. Aí ela fala, eu temo que por conta disso empurrei ele para essas traições. Olha, a culpa dela, toda neurótica é culpa dela. O cara trai, faz filho nos outros e a culpa é dela. Dodói, dodói, dodói. Uma insegurança brutal. Aí vira uma dessas mulheres que amam demais. São as noivas do sapo cururu. São as que engolem qualquer coisa. E dizem, ai, eu não posso viver sem ele. Então não me escreva. Eu sou um cara que ensino que todo ser humano pode viver sem qualquer outro ser humano ou sem o mundo inteiro, se o preço for entregar a sua alma. Você está perguntando a alguém que aprendeu de Jesus que não adianta o homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua alma. Que resposta você acha que eu tenho para te dar? Entra lá no meu site, minha filha. Escreva mulheres que amam demais. Ou escreva a palavra obsessão afetiva. Qualquer coisa assim para você se ajudar, porque eu não tenho mais oxigênio. Eu não aguento mais ouvir as pessoas me dizerem que querem fazer o que querem fazer e querer saber o que é que eu acho. Então não me pergunta. Tá aí, ó, 119 alusões a isso aí. Mulheres que amam demais, homens que amam de menos. Tá tudo aí, sou emocionalmente burra, é o seu caso. Está lotado, minha filha, 199 coisas para você. Vá lá e leia, porque se o Evangelho não produzir saúde mental em você, não serei eu chateado de ver como é que um ser humano se trata tão mal e porcamente assim. Como é que uma pessoa se degrada e ainda assume a culpa. Quer dizer, o outro apronta e a culpa é de quem não traiu. Não é esse o caso, porque às vezes a gente faz muita coisa errada e o outro também. Mas não é, o que eu vejo nela é uma tentativa de justificar a história. Então não precisa me perguntar, fica com o cara, Dona Flor e o seu Flor e as suas duas mulheres, né? Deixa ele ficar lá com as duas, mas não me pergunta. Seu Flor. Seu Flor e suas duas mulheres. Isso. Já tem a resposta. Quando a pessoa diz, mas eu sei que eu não posso viver sem ele, então... pergunta nada, nem para mim, nem para ninguém. Vive com as consequências. Desculpa, amigo, eu sou prático demais para perder tempo assim. Tá aí, se quiser ajuda, 119 links. Você já viu que tá lá. Agora eu aqui não vou falar mais nada. É. Ela volta aqui e escreve, obrigada, Caio. Era tudo que eu precisava ouvir. Eu não vou entregar minha alma. Deus é maior para mim, não esse homem que não me respeitou. Você tem razão, estou doente, estou cheia de dependência emocional. Vou me cuidar. Tinha umas imagens aí que eu acho que os meninos ali dentro esqueceram da gente trazer para cá, que são 10 imagens de um artista plástico ilustrando com os desenhos dele as doenças psicológicas. Ah, sim, eu vi um anúncio. Eu botei lá, pedi para vir para cá. Alguma coisa aconteceu que não apareceu. Não apareceu ou ficou para amanhã. Eu não sei se está à mão aí.
Se tiver tá, mão, alguém dá um sinal rápido. Não está. Então é uma pena que não esteja a mão. Porque se estivesse, eu iria ilustrar para ela a cena da mulher que ama demais. É, todos os desenhos são de natureza psicológica. O deprimido, o bipolar, o esquizofrênico. Olha só. A pessoa que sofre dessa obsessão do tipo mulher que ama demais, ou homem que ama demais, e seres obcecados. Tem 10 transtornos lá. E você é uma dessas pessoas. Eu gostaria muito que você lesse ali, escrevesse o que o Gabriel escreveu há pouco. Eu acho que foi afeto que ele botou, né? Eu amo demais. Foi o quê? Não, fala, foi. Eu tô falando mulheres do que amam eu estou demais. Falando. Mulheres que eu amo demais. Ele sabe, ele botou ali agora. Então você podia repetir aí, Gabriel? Acho que foi amor ou. É... Enfim, foi você que botou lá. Você deve estar marcado aí no teu, na memória do computador. Claro. Então eu quero aquele ali. Que a primeira postagem foi Mulheres que Amam Demais e Homens que Amam Demais. 119. Tá aí, ó. São 119 textos para você. Clica aí, por favor. Mulheres que Amam Demais. Rápido. E homens. Vamos lá, isso. E homens com medo de serem sufocados. E homens o quê? O título que ele clicou aí foi Mulheres que Amam Demais e Homens com Medo de Serem Sufocados. Sufocados, é porque o computador lá é aquele bichado, por isso que toda hora dá isso. Mas é só, Gabriel, vai só lá. Coloca na primeira e vai correndo, não precisa clicar no link. É. Só pra gente o ver o que ela vai ter de título. É a quantidade de ajuda que você e outras mulheres, vivendo a mesma, o que que houve lá? Você travou tudo, está em mim, não saiu de mim. Então, Vagabiru, mostra o Caio aí. É... Tá travado também o dedo voltou, lá? Voltou. Tá bom. Também tava travada a câmera? Tava travado em mim aqui. É? Mas vamos lá, continua. Tá travando hoje. Agora tá em você. Vai. Mas olha só, vá lá e leia tudo, minha filha. Leia tudo, porque uma das doenças psicológicas, uma das disfunções psicológicas mais frequentes e recorrentes é esse de mulheres que se entregam a homens e aceitam qualquer coisa. E a vida vai ficando pequena e elas vão encontrando sempre culpa para ficarem dizendo, ele me ferrou todinha, me fez mal e me traiu, mas também a culpa foi minha. Pelo amor de Jesus, parem com isso. E você, minha filha, e todos os demais, tá aí, aleluia, até que enfim. Cadê? Essa aí é a do Mulheres que Amam Demais? Ele tá correndo, insônia. Então, porra, para mulheres que amam demais. Estresse pós-traumático. E amanhã nós vamos botar um por um aqui. Bipolar. Tem o das mulheres que amam demais. Transtorno. Bom, ele vai chegar. Se você conseguir achar, no ponto, bote no ponto, pra gente não ficar fazendo teste no ar, né? Tá, beleza. Mas então, eu queria que todos vocês, porque uma das coisas mais recorrentes que eu vejo, são essas entregas obsessivas, o que vocês chamam de amor, e não é amor, é doença, é obsessão, é a anulação da identidade que vocês chamam de amor, é a mortificação de toda a saúde pessoal que vocês chamam de amor. Tá aí, ó. Mulheres que amam demais, é esse aí. Olha só, não é uma imagem poderosa dessa dependência, dessa desordem de dependência de personalidade. Isso é uma desordem de uma personalidade que ficou totalmente dependente do outro. Essa é a sua cara, essa é a sua imagem, minha filha. Tá bom? Leia lá e leiam todos vocês no caiofabio.net. Todo aquele link, botem lá Mulheres que Amam Demais ou qualquer outra coisa, amam, vocês vão achar um horror de coisas boas para ajudarem vocês. Vem IVTV, o canal é você.